acalme a tranquilidade do Vitória para jogar. Ed Carlos, cruzamento para quem vem de trás. Gol do Vitória de João Felipe vindo de trás com o cruzamento do Ed Carlos. A jogada com calma, com categoria. A competição, né? O jogador que ataca a bola, que vai de encontro ao local da cobrança, não espera que essa bola seja em sua direção. Olha que toque bonito e como chega o Vitória. E é pênalti. Pênalti do Kaká para o Vitória, mas o Vitória recuperou, hein? Recuperou no campo de ataque dele, Vitória. Eduardo fez o toque. Ed Carlos, o cruzamento. Espalma, o goleiro sobrou. Ele ainda vai tentar no chute em cima da linha. Que chance! O Pereira, um atrapalhou o outro ali. A bola não saiu, não. Ed Carlos. Não desiste o Vitória. Herbert. Matheus Rodrigues estava pedindo, mas a bola vai para a área, a defesa tira. Olha o Ed Carlos! 17, já nas quartas de final. Vai começar a fase quartas de final. Ed Carlos. Bola para a área, Edson Júnior. Que chance ele perdeu! E depois o goleiro do Palmeiras e o pênalti. Ele entrou agora, vai bater pro gol, bloqueado! Foi bloqueado ali. As fases decisivas, né, Cristiano? É isso aí, depois vão para as quartas de finais. É isso aí. Quando vem tocando bola, bola na direita com perigo, vem chegando o Vitória, passou por todo mundo, pode fazer o Vitória pra fã! Ali, a infiltração, chegou o Vasco, pode fazer o Vasco, veio pro chute, no bate, rebate, sobrou, pode fazer o Vasco, travado na hora, galera! Na hora, com o Lucas Souza. Lucas Souza deixando para Ed Carlos. Parte o Vitória para o campo de ataque, hein? Recuperou tocando curto para Lucas Souza. Abertura para Ed Carlos. Pé direito do Ed Carlos, o desvio de cabeça do Domingo. Chute meio ruim, vai voltar a ser do Ed Carlos. Ele corta, no que bate pra fora! Também tocando bola, Vitória mais uma vez. Linda bola abrindo aqui na direita. Pra descida do Vitória, vem descendo o Ed Carlos. Vai pintar o cruzamento, pintou o cruzamento. Bola na área, vem pro domínio, chegou cortando. Diego, camisa 15. Inverte o jogo. Bota a bola pra frente. Marcação da conta, Marcelinho não, é de Carlos, faz a jogada, bola fica difícil ali, ainda é de Carlos, conseguiu ganhar o lance, Luan. 20, Copa Sul-Americana ao vivo, em quartas de final, jogo de ida, Júnior Barranquilla e Defensa e Justiça da Argentina, Eduardo Moreno. Olha que bela bola, que belo lance. Saiu não, é de Carlos. Mais uma bola levantada. Matheus Rocha. Mas não deram pra ele, agora sim, distribuiu bola. É de Carlos, sempre ele caindo pela direita. Pintou o cruzamento pro Vitória, quem sabe cabeceou tranquilo, vai ficar tranquilo. Aí vencendo o jogo, 1-0. Coloca na frente buscando o Ed Carlos pra invadir a grande área, o cruzamento espanou o taco ali do zagueirão. Viva pra trás! A sobra que o Vitória tira, uma bola perigosa, consegue afastar. Linda bola no campo de ataque. Vira um lançamento, hein? Na direita recebe o Ed Carlos.
devolveu com o Wilson. Do Grêmio. Vem então o Grêmio agora de novo, Bitello. Faz o levantamento para a grande área. Ed Carlos de cabeça para fazer o corte. Aqui na direita com o Matheus. Ed Carlos joga na área. Toque de cabeça do Iago.